E aí, família, vamos lá? Tá na hora do aumento de salário. Olha só. Bacana, né? Eu acho bacana. Só que eu só quis soltar essa matéria agora. Por quê? Dias atrás, havia soltado que o governo estava planejando isso, né? Um conselho estava planejando isso. Mas como era um valor muito alto, eu falei, não, pera lá. Vamos segurar um pouco para quando aprovar, aí sim nós soltamos a matéria. Por quê? De vez em quando o governo solta as coisas, daqui a pouco ele dá um passo para trás, além do problema de fake news que rola na internet. Tá? Vou dar um exemplo. Tempos atrás, soltaram a matéria, quase todas as mídias soltou, eu não soltei aqui, tá? Mas quase todas as mídias soltaram no, falando que o governo ia pagar metade da despesa de todo mundo que viesse para o Japão. Passagem, hospedagem, o governo ia pagar 50%. Eu olhei aquilo e falei assim, não, pera lá, o Japão já está declarado recessão e o Japão vai pagar 50%? Não, tem tá alguma coisa errada. Eu segurei, não quis soltar essa matéria. Aí o que que aconteceu? Passou um certo tempo, o governo japonês veio, apareceu na mídia e falou, ó, isso aí que estão divulgando é mentira, porque nós não vamos fazer isso. E eu trouxe essa matéria para o canal, tá? No... Trouxe os tweets, trouxe a matéria mostrando por A mais B que era mentira aquilo ali. Então tem certas coisas, e eu não vi mídia nenhuma se retratando por divulgar mentiras desse jeito. Que aquilo ali era uma mentira. Então, aqui pelo menos no canal, eu sou muito criterioso com isso. Então, determinadas matérias eu vejo, falo, não, pera lá, tem algo estranho aí, vamos esperar a aprovação primeiro, depois a gente solta. É o que aconteceu nesse caso agora. Olha só. Não sei se vai dar para você escutar, tá? Mas vamos cruzar os dedinhos. 最低賃金の引き上げ額が過去最大の28円アップとなりました。厚生労働省の審議会は、今年度の最低賃金の目安を28円引き上げ、全国平均で時給930円とすることを決めました。Então, houve um aumento salarial de 28 ienes, né, por hora. Todo mundo sabe que aqui no Japão nós ganhamos por hora. Se levar em conta que o ano passado eles aumentaram ITIEN, que eu achei ridículo, por isso que eu falo, por isso que eu peço para você, se inscreva no canal, tá? Para você ficar bem informado e ative as notificações para você receber a notícia em primeira mão. Por quê? Quando saiu a notícia do aumento de ITIEN, eu os trouxe aqui para o canal. Então eu procuro trazer as notícias o mais rápido possível, né, na medida do meu possível, em primeira mão, para você ter ideia do que está acontecendo aqui no Japão. E quando saiu o ditinho, eu achei ridículo. Eu falei, não, mas deixa eu... Foi o que aumentou o ano passado, então preciso colocar. E esse ano de 28 ienes. Agora que foi aprovado, eu posso soltar para você. O valor de aumento do salário mínimo, né, foi de 28 ienes, o maior de todos os tempos. Um conselho do Ministério da Saúde, Trabalho e Bem-Estar decidiu um aumento de salário mínimo padrão para 2021 em 28 ienes, uma média nacional de 930 ienes por hora. Mas olha, eles falam uma média, tá? Que daqui a pouco eu vou linkar uma outra matéria falando sobre isso também. E você verá que existem valores salariais muito abaixo disso. O salário mínimo é o mínimo que uma empresa deve pagar aos seus trabalhadores. E o valor específico do aumento será determinado para cada prefeitura no futuro, em base de uma diretriz definida. O que que isso quer dizer? Que aqui no Japão, tá, no salário mínimo não é igual no Brasil, que determina se o salário mínimo é igual para todo mundo, em todo o estado federativo, no caso, em todos os estados daquele país. Aqui no Japão, não. Cada estado ele define sua diretriz e o seu aumento, tá? Então, no caso desse aumento de 28 ienes, eles falam que é bacana, eles autorizam esse aumento de 28 ienes. Só que se os estados vão colocar esse aumento, só Deus sabe, tá? Porque o valor do mínimo ele varia muito de estado para estado aqui no Japão. Tem lugares que pagam mais de 1.000 ienes a hora, tem lugares que pagam menos de 800 ienes a hora. Então você vê que existe uma discrepância de valores muito alta. Mas de qualquer maneira, continuando aqui.
Considerando o impacto do novo coronavírus, não foi possível dar uma diretriz no ano fiscal de 2020. E o valor do aumento foi apenas de Tien, do ano passado. E desse ano é de 28 ienes. Por isso que eu achei muito ridículo do ano passado, né? E trouxe para você. Mas continuando aqui. O subcomitê do Ministério do Trabalho, Conselho Central de Salários Mínimos, em 14 de julho, decidiu que será o maior aumento para a média ponderada do salário mínimo desde o início do sistema atual do ano fiscal de 1978. Eles haviam decidido, só que eles não haviam votado. Tá? Agora houve a votação e foi aprovado o aumento. Por isso que eu estou trazendo só agora para você a matéria. Questão de segurança para não haver divulgação de fake news. Até porque o governo suga, ele promete uma coisa e ele faz outra. Tá? Então realmente tem que se tomar cuidado. No ano passado, o Conselho não definiu uma diretriz devido às repercussões econômicas da nova pandemia de coronavírus, dizendo que era apropriado manter o nível atual. Como resultado, a média nacional aumentou apenas em Tien. Mas os conselhos deste ano instou os governos das províncias a se comprometerem com o aumento drástico de salários com base na política do governo. Porque esse ano é ano eleitoral, tá? É ano que está tendo eleições, então eles precisam mostrar serviço. E não é só promessa de campanha que vai subir o salário. Então deram esse aumento, como é que se diz assim? Robusto, já para dar uma melhoradinha na, como é que se diz assim, na imagem do governo sul. O salário mínimo é a menor remuneração por hora que um empregador legalmente é obrigado a pagar a seus empregadores. Os governos das províncias decidem, ó, presta atenção, os governos das províncias decidem os níveis salariais mínimos em suas jurisdições, com base nas diretrizes estabelecidas pelo Conselho do Governo. Então, é aquela velha história. Não é porque eles colocaram assim 28 ienes, que eles obrigatoriamente eles vão usar os 28 ienes. Eles podem ver um meio termo dentro desses 28 ienes e usar isso. Só que o teto é 28 ienes, tá? O máximo de aumento é 28 ienes. Só que o mínimo, só Deus sabe. Então já dá para vocês terem ideia, né? Eu vou até ler de novo para frisar isso, tá? Para não faltar entendimento nesse caso. Os governos das províncias decidem os níveis de salário mínimo em suas jurisdições, com base nas diretrizes estabelecidas pelo Conselho do Governo. Normalmente, as diretrizes são estabelecidas para quatro grupos de prefeituras, dependendo da área e do seu custo de vida. Mas, desta vez, a diretriz de um aumento de 28 ienes foi recomendada a todos os grupos. Se a diretriz for seguida, o salário mínimo de todas as prefeituras vão exceder os 800 ienes a hora, se for seguido. Tá? Então, isso aí foi aprovado, os 28 ienes, mas é teto. Tá? É o máximo que pode haver de aumento. Um aumento de 28 ienes daria a Tóquio um salário mínimo de 1.041 ienes por hora, em o mais alto do país, enquanto 7 outras prefeituras teriam o menor, de 820 ienes por hora. 820 ienes por hora é complicado, tá? O nego, o peão tem que trabalhar muito, tem que ralar muito para poder garganta pegando, me desculpe, para poder conseguir passar um mês. Tá, porque querendo ou não, esses 200 ienes em relação a Tóquio para os outros estados faz uma diferença danada. Por que que você acha que todo mundo resolve migrar para Tóquio? Porque o mínimo de Tóquio é alto. Não é só porque é capital, porque o mínimo é alto. Então já deu para você entender. A necessidade de um salário mínimo mais alto é reconhecida mesmo meio à pandemia, disse Tamayo Tomita, representante da Arengo, a Confederação Sindical Japonesa, que tem um assento no subcomitê do Conselho. Então você vê que o sindicato aqui do Japão, os caras ficam de cima. Ele disse que a mudança foi um passo à frente, em direção a pelo menos 1.000 ienes por hora para todos.
Se você levar em conta dos 820 ienes em pelo menos 7 estados, para chegar a 1.000 ienes está longe. Porque se você levar em conta esses aumentos, claro que não todos os anos não vão ser aumentos de 28 ienes. Vai ter meses, vai ter anos que vai ser 25, 15, 10. Vai depender muito do estado do Japão, econômico do Japão daquele ano. E aí, o que, que vai dar? Então, no mínimo 10 anos. Tá? Para poder chegar ao patamar de 1.000 ienes para todos os estados do Japão. No mínimo. Tá? Então, nessa brincadeira toda, realmente tem que se tomar cuidado. Aonde mora, seus custos, porque o Japão está aumentando muito e o salário, você vê que não acompanha um aumento. Então, realmente, o valor do salário em relação aos aumentos aqui no Japão não estão acompanhando. Então, realmente, tem que se tomar cuidado. Tá? E aqui no Japão, ultimamente, está assim, quanto mais trabalha, mais se paga imposto. Porque os impostos, cada ano, estão ficando meio salgados. Tá? Então, para as pessoas que ganham muito alto, os valores dos impostos estão vindo muito pesados. Então, realmente, tem que se tomar cuidado nesse meio ponto. Tá? Então, tem que haver um meio termo aí, de equilíbrio. Tá? Mas, de qualquer maneira, agora você já sabe como é que está o Japão. E se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva no canal e ative as notificações do caso sininho para você receber as novidades em primeira mão, de forma fidedigna. Tá certo? Um abraço, até o próximo vídeo, até mais!